Isso é só o começo, pessoal. A fogueira vem daqui a pouco, hein? Prepare-se que agora vem. Bate foto, registro aí, Johnny. Vai, secretário. Vamos fazer fogueira. Já temos a fogueira. E a Laísa, fogueira de 35 metros aqui em Itaperiu. Olha que show! Vai, gente! Revira o controle, recorde de pressão. Deu um pino aqui, gente. Vai, gente! Sai fora, gente! Sai, gente! Sai! É agora, gente! Sim! É agora!